Logo na entrada, primeira esquina da Feira do Empreendedor 2018, uma sala chama a atenção. O público lota o espaço diariamente. Esta é a sala 1 de palestras que acontecem de hora em hora. Cada sala hoje a gente está com uma temática diferente, né? A temática de visão de futuro é essa provocação para o olhar lá na frente, de oportunidades. A sala de papo de negócios, que é a sala 2, é a sala que nós estamos trazendo situações práticas, né? Ou numa palestra ou em talk show. A gente coloca 3, 4 empresários que praticaram alguma estratégia que atingiram um sucesso e a gente está pedindo para que eles falem como que eles fizeram. São 6 salas com conteúdos dos mais diversos para aqueles que admiram o empreendedorismo. Então a gente trouxe especialistas do mercado, a gente trouxe palestrantes e empresários que praticaram essa questão com muita clareza em relação ao conceito de fortalecer realmente o seu negócio, o seu propósito dentro da empresa. Ah, e não é apenas nas chamadas salas conhecimento que o visitante encontra palestra. São bate-papos por diversos locais do pavilhão do IMB. Nós temos essas 6 salas de conhecimento que estão ocorrendo, todas essas palestras que estão provocando muito movimento, mas a gente tem na feira outros pontos que estão acontecendo palestras, né? E que tem o mesmo grau de importância e que está tendo um mesmo movimento também, que é importantíssimo para o nosso público-alvo, né? Então tem lá o espaço startup, nós temos também as palestras de capacitação, que são as palestras do próprio Sebrae, que estão acontecendo, que está tendo uma procura muito grande também e está trazendo bons resultados também para quem está participando.